Acho que minha minhas amigas de sucesso, mais um treinamento. Quanta gente bonita, quanta gente feliz aqui que eu tô vendo, hein? É disso que eu tô falando. Sejam bem-vindos para mais uma noite. Você que tá aqui no Instagram também, ao vivo, você que tá aí no YouTube, você que tá aqui no Zoom, aqui pertinho de mim. Obrigado pela sua presença. E vamos lá, botar para quebrar, porque hoje tem matéria muito, muito boa. Tem coisa muito bacana para a gente aprender junto, compartilhar. E eu estou aqui, meu, super empolgado para poder passar para vocês aí todo o conteúdo que eu tenho desenvolvido, que eu tenho aprendido ao longo desses últimos 15 anos que eu tenho estudado já sobre certificação, que eu tenho trabalhado já no mercado financeiro. E para mim é um prazer poder compartilhar. Faz parte da missão da minha vida poder compartilhar com vocês ali um pouco de tudo aquilo que a gente tem aprendido ao longo desses últimos anos. Bem, pessoal, vamos falar um pouquinho do treinamento de hoje em si, né? Ontem nós vimos aqui
Falamos ontem sobre reprogramação. Você que não viu esse vídeo ontem, tá no YouTube por tempo limitado, tá bem? Vai estar um pouquinho, vai estar limitado, vai ter um pouco de tempo lá. Vai ter algumas pessoas lá no... Vai estar algum tempo lá no YouTube. Então, você vai ter a tema de reprogramação, autoconhecimento, onde está pisando. Falamos sobre sigilo e compromisso. Então, assim, são temas muito legais que nós trabalhamos ontem, na aula de ontem. E hoje eu vou trabalhar mais 8 temas super importantes para vocês, que eu tenho certeza, cara, vai fazer uma diferença incrível dentro do seu dia a dia, do seu treinamento, da sua capacitação. Eu não tenho dúvida que isso vai, meu, transformar a sua vida. Legal? Então, como estudar? Vamos começar como estudar. Eu acho que todo mundo aqui me conhece, né? Vamos começar pelo começo aí, né? Todo mundo me conhece. Quem não me conhece, eu sou Rafael Mantuan, sou fundador da Sucesso, do Instituto Sucesso. Tenho formação em gestão empresarial e negócios, pós em projetos. Tenho também especialização em docência pela FGV e tenho especialização em programação neurolinguística através do Instituto Brasileiro de Coaching. Trabalho no banco há mais de 16 anos no mercado financeiro e, assim como muitos que vocês nos assistem aí, eu comecei como caixa, depois fui assistente, fui caixa, fui estagiário, caixa, assistente, fui gerente de fui gerente de conta, fui Van Gogh, fui Select, aí fui trader da corretora, fui advisor, que é para quem faz consultoria de investimento, né? E hoje tive a oportunidade de trabalhar como gerente geral do Banco Safra. Cara, e o que a gente está compartilhando hoje com vocês aqui? Foi uma fórmula, um segredo que eu consegui desvendar na minha mente, que eu tinha muita dificuldade em fazer certificações, em ter sucesso nas minhas certificações. A CPA 10, para mim, foi um desafio muito grande. E aí eu me preparei não só da forma conceitual, né, que a gente vai falar um pouquinho aqui hoje sobre isso, mas eu comecei a estudar como é que o cérebro funciona. Porque eu queria ter mais desempenho, eu queria trabalhar melhor, buscar acelerar mais o meu aprendizado. Então, como é que eu fiz isso? Então, compartilhando com você aqui algum desses métodos. E esses métodos fizeram com que a minha última renovação de certificação, eu estudei por apenas 12 horas e consegui ser aprovado. Puxa, falei o final da palestra já. Não podia falar, mas já compartilhei, né? Acabei sendo aprovado estudando apenas 12 horas. Rafa, como é que você fez? Você sabia todo o conteúdo? Vou passar aqui para vocês hoje. Até às 9h30 vocês vão estar comigo aí e vocês vão aprender, vão compartilhar, vamos estudar um pouquinho aí de qual é o nosso objetivo, de como que a gente faz isso daí. Legal, turminha, vamos lá. Quem está com o Instagram com a gente, daqui a pouquinho o Instagram cai, tá bem? Então, se você puder também, entra através do YouTube ou se você tiver acesso às nossas redes, né, que é o WhatsApp e o Telegram. Você também tem acesso, tem a chave de acesso para o Zoom, que é a nossa ferramenta de treinamento online. Ou também, se você está com dificuldade de instalar o Zoom, tal, não sei o quê, o seu celular, a gente tem algumas pessoas, o celular não consegue baixar o aplicativo do Zoom. Então, cara, zero estresse, tá bom? Não tem problema, não. Você pode entrar também pelo YouTube. Coloca aí sucesso na certificação no YouTube, que você já vai entrar para poder ali estudar conosco neste dia, neste treinamento incrível. Hoje vai ser muito, muito, muito bacana. E, galera, a pergunta que eu começo aqui é: como é que você estuda? Ah, como que a gente estuda? Albert Einstein fala que se você quer explicar alguma coisa de forma simples, você tem que ter entendido aquilo. Então, imagina você conhecer alguma coisa extremamente complexa. Mas você quer compartilhar com o seu cliente, por exemplo, alguma questão referente à previdência, um exemplo, né? Ou sobre risco, volatilidade, renda variável, qualquer coisa nesse sentido. Como é que você faz para compartilhar com o seu cliente essa informação? Como é que você faz para explicar isso para ele? Se você não tiver um bom entendimento deste conteúdo, dessa matéria, dificilmente você vai conseguir compartilhar ele. Então, você que está acompanhando aí com a gente a nossa aula, quero te convidar a entrar naquele link no site edupulses.io, que eu quero que você responda comigo este questionário. Eu quero saber como é que você estuda, como é que você tem se dedicado, como é que você tem estudado para as
certificações ou para a sua vida. Entra aí, edupulses.io, vou jogar na minha tela aqui, eu já quero ver como é que vocês, já tem um participante. Então, responde para mim aí, você lê a matéria, você ouve música, assiste vídeo, você discute o tema com os amigos, faz simulados, prepara uma aula, o que que você faz para... Dá para responder uma, tá? Percebeu que respondeu uma, depois caiu, cai. Então, o que que você faz para se preparar para estudar? Tá? Entra aí, edupulses.io, tá? Temos três pessoas, as três colocaram aqui que assistem vídeos para poder se preparar. Você, a gente está com mais de 20 pessoas Parece que conectadas. Aquela hora que o policial aperta, você falou, não? Responde para mim aí como é que você faz para se preparar. Galera que está no Zoom comigo, fica só atento aí com relação ao multi, caso você não queira perguntar. Quem está no Zoom, bacana de estar no Zoom aqui comigo, e você pode fazer a pergunta que você quiser, tá bem? Está aberto aqui para você fazer a sua pergunta. Temos seis participantes respondendo aqui os temas. Tá? Vamos lá, quem mais? A galera está tentando ler a matéria, uns assistem vídeo. Está batendo aqui, 75% do pessoal que está participando está lendo, está assistindo vídeos, e uma outra galera lendo a matéria. O que que você faz aí? Quando você se estuda. Vou dar só mais um minutinho para você poder... Para você responder. Qualquer dúvida que você tiver, pessoal, só me chamar, tá bom? Quem tiver aqui no Zoom, tira do mute, abre a câmera para ficar... E quando você abre a câmera, você sobe aqui para mim e eu consigo ver que você está online. Então, vamos lá, pessoal. Entra no site edupulses.io, coloca o PIN 19... 15, 26. Depois não precisa nem tirar, tá bem? Nem tira deste do navegador, porque tem outras questões que eu vou perguntar para vocês aqui hoje. A gente vai fazer simulado junto, vamos trabalhar bastante questão junto aí. Legal? Então, ó, o pessoal está respondendo aqui, deixa eu ver, vamos encerrar, vamos fazer igual Você Decide lá do... Lembra do Você Decide, que tinha uma, que nós tínhamos na Globo? Você Decide. Então, vamos concluir aqui a votação de hoje, você decide. Deixa eu só arrumar aqui o negócio na tela. Deixa eu arrumar aqui. Tem bastante gente entrando ainda. Coloquei numa tela bem grande aqui, sempre eu consigo ver todo mundo. Mas tem daqui a pouco. Isabel, Elane, Barro, todo mundo está conectado com a Bianca, Karen, Fran, Lara, Aline, Jéssica, Francisco, Denise, obrigado pela audiência aí. E não param de se conectar. A Bia está falando que não consegue entrar. Bia, pode ficar aqui no próprio YouTube mesmo, tá bom? Não tem problema não, pode ficar aqui. Rafa, hoje é aniversário da Júlia. Dá um parabéns para a Júlia. Vanessinha, dá um parabéns para a Júlia. Julinha está fazendo aniversário hoje. Manda um beijão para ela. Falou que não vai conseguir acompanhar o treinamento hoje. Durante essa semana ainda... Este treinamento vai ficar online no YouTube. A partir da semana que vem, esse treinamento vai sair do YouTube, tá bom? Então, você tem essa semana aqui, esse treinamento à disposição de vocês. Aí vai para uma plataforma que vai ser um treinamento pago. Legal? Turminha, acho que a gente deu para... conseguimos já ter uma ideia, né, de como que é a mente de vocês com relação a treinamento, com relação ao estudo. Nós vemos aqui, ó, tá? Dos 14, 15 participantes que eu vi que a gente teve aqui, deu uma oscilada, 20% deles leem a matéria, tá? 50% assistem vídeos, na casa de 10%, ou seja, 1,4 pessoas, né, discute o tema com os amigos, 1,4 faz simulados e 1,4 prepara aula com resumos, ilustrações e tudo mais. Bacana. Então, qual que é a questão que a gente quer aprender aqui, quero compartilhar com vocês? Quem já estudou no Sucesso comigo sabe que o nosso grande foco na Sucesso é prepará-los para a vida, prepará-los para o sucesso, prepará-los para poder otimizar o tempo de vocês. Pessoal, tempo é o recurso mais escasso que nós temos. Então, se você não conseguir estudar e se preparar da melhor maneira possível, usando o tempo ao seu favor, dificilmente você vai conseguir ser bem-sucedido. Então, é extremamente importante que você aprenda a estudar
ter o conhecimento de como estudar melhor, de forma mais eficaz, para que você possa otimizar o seu tempo, tá? Porque já tem um ditado que diz o quê? Que tempo é dinheiro, time is money. Só que tempo não é só dinheiro, pessoal. Vejam só, vamos começar com a raiz semântica da palavra. O que é o seu dinheiro? Como é que você recebe o seu dinheiro? Você recebe o seu dinheiro quando você trabalha, tá? Ou intelectual, ou braçal, enfim, não importa. Quando você trabalha, você recebe o seu dinheiro pelo seu trabalho, pelo seu esforço. O que você entrega no seu trabalho? O seu tempo, a sua hora. A sua hora é o quê? É a sua vida. Então, pessoal, uma sugestão que eu sempre falo com meus amigos, né, com quem trabalha, tem treinamento comigo: dinheiro, pessoal, não é só tempo, dinheiro é vida, tá? E quando você fala uma questão dessa, você traz essa reflexão, temos que entender que, assim, quando a gente consegue otimizar melhor o nosso tempo para poder estudar de forma mais eficaz, usar nosso tempo de maneira melhor, cara, mais sucesso você vai ter. Melhor vai ser o aproveitamento do seu desempenho. Tá? Então, quando você vai parar para estudar, vai se preparar, quer seja para a CPA, para uma prova, para a ANBIMA, ou qualquer coisa desse sentido, qual que é, cientificamente falando, a técnica mais eficaz? Vamos lá. Vejam só. A forma mais eficaz de você estudar ou de se preparar para um treinamento, de acordo com William Glasser, que é um psicólogo, que desenvolveu uma teoria que compartilha conosco a questão de como estudar. Nós vimos aqui no nosso na nossa pesquisa, quer ver? A galera da pesquisa já terminou a pesquisa já, terminou a pesquisa, vou fechar aqui a pesquisa, ninguém mais consegue bloquear a pesquisa, ninguém mais consegue responder, tá fechado. Então você vê aqui, ó, 16% do pessoal lê a matéria. A grande maioria assiste um vídeo sobre o assunto. A grande maioria assiste um vídeo sobre o assunto. Depois, discutem com os amigos. Uma outra, 8%, fazem simulados. E apenas 4%, 4 pessoas aqui, 4 de 10, né? 4%, fazem o quê? Preparam os resumos e as aulas. De acordo com o William Glasser, que é esse psicólogo que eu estou falando para vocês, a metodologia mais adequada, mais assertiva para que você possa ter sucesso no seu exame é o quê? É você explicar, resumir, estruturar, definir, ou seja, quando nós ensinamos os outros, quando nós investimos um tempo em ensinar as pessoas. Quando você lê, imagina só que durante 60 minutos, você tá lá, meu, ó, uma hora lendo uma matéria, por exemplo. Sabe quanto que o seu cérebro absorveu? Meu amigo, minha amiga, seu cérebro absorveu apenas 6 minutos, ou seja, 10%. Cara, é pouco demais. Quando você assiste um vídeo do YouTube, por exemplo, que é outro que mais colocaram, que mais lutaram, a absorção é bem melhor. Mas é para 50%. Ou seja, você vai assistir essa minha live aqui de 1 hora, 60 minutos, e aí quanto vai fixar na sua mente? Se não houver a repetição, né? A fixação vai de apenas meia hora. Agora, quando você se prepara mesmo, assim, engajado, e vai fazer resumo, estrutura, faz de conta que está dando um treinamento, você tem uma absorção de 95%. E qual que vem o pulo do gato aqui? Qual vem a dica? Eu vou ensinar a vocês a preparar uma aula. Estão a fim de aprender? Dá um joinha aí. Quem quiser aprender, dá um joinha. Vou explicar para vocês como é que faz para você estruturar uma aula de sucesso e absorver ao máximo conhecimento. Ah, uma queixa que a galera sempre fala é o seguinte: Rafa, eu não tenho com quem dar aula. Poxa vida, eu estou sempre meio que em casa. Eu estudo sozinho, tudo mais. Pessoal, eu postei esses dias aqui no meu Instagram. O meu filho tinha 1 aninho na época, a mãe dele tinha que trabalhar. Eu colocava ele na mesa comigo, botava o celular ali, ou o tablet, colocando galinha pintadinha no mudo, tá? E botava ele para estudar comigo, cara. E ia explicando para ele a matéria. Ele falou: Meu, você acredita que eu aprendi hoje que a melhor forma da gente
absorver o conhecimento é quando a gente dá aula, quando a gente explica para alguém. Se você também não tem filho, meu cachorro, eu tenho certeza que meu cachorro ele pode fazer a prova da CPA que ele vai passar, né? Cara, e se você não tem um pet, não tem seu filho, não tem ninguém próximo aí que você vai precisar estudar, não tem problema, pessoal. O que que você vai fazer? Pega uma pelúcia. Olha que coisa mais fofinha. Pega uma pelúcia, igual essa daqui, ó. Vou até botar um coraçãozinho em cima dela, cadê ela? Ó, um coraçãozinho bem na testa. Não, narizinho, né? Um coraçãozinho, narizinho aqui, ó. Pega uma pelúcia e dá aula para essa pelúcia. Põe o um nome nessa pelúcia. Como que ela vai chamar? Ah, esse aqui vai ser o Godofredo. Qualquer nome podia ser, tá bem? Vai ser o Godofredo, meu ursinho. Godofredo, você sabia tal coisa? Você começa a explicar para essa pelúcia só como é que você estuda. E aqui eu vou dar essas dicas para você na prática aqui, ó. Como é que a gente faz isso? Vamos lá. Como é que nós fazemos para estudar? Todo mundo está vendo a tela comigo aí? Acredito que sim, né? Tem uma questão que eu peguei aqui, do capítulo de riscos, para a gente poder estudá-la juntos, para a gente estruturar esse treinamento junto. Quem está comigo aqui no Zoom está vendo a questão, quem está comigo também no YouTube está conseguindo, ver também, está conseguindo compartilhar com a gente. A pergunta é: quanto maior a dispersão dos retornos de um ativo em relação à média? Quanto maior a dispersão dos retornos de um ativo com relação à média? Você fala assim, Rafa, eu vou dar uma dica para vocês, daqui a pouco eu compartilho com ela que não é para você olhar as alternativas, tá bem? E que eu faço primeiro, quando eu pego uma questão simulada como esse, que eu faço primeiro? Porque assim, eu lendo aqui rápido, na hora da prova, sabe o que eu entendi? Bulhufas! Então, eu começo o quê? Destrinchando e entendendo um pouco as palavras. Vamos lá. Primeiro, o que que é dispersão? O que que é dispersão? Ah, dispersão é separação. Separação. Como eu sei, eu dei um Google. Óbvio, né? No caso, eu já sabia, mas não sabe, dá um Google. Dispersão é separação. Quanto maior a dispersão, cara, eu não vou lembrar disso. Então, substitui a palavra dispersão no próprio, aqui no próprio, aqui mesmo. Quando eu coloco aqui assim, ó, coloca aqui, ó, separação. Isso aqui já vai dar uma bela de uma ajuda. Troca a palavra. Tira a dispersão da conversa. E põe o quê? Separação. Quanto maior a separação dos retornos de um ativo. Caramba, o que que é ativo, cara? A palavra ativo não bate legal na minha cabeça. Troca a palavra ativo por quê? Por investimento. Investimento, por exemplo. Procure sinônimos que possam ajudar você na hora de responder, de preparar o seu conteúdo, de preparar o seu exame. Então, quanto maior a separação dos retornos de um investimento com relação à sua média. O que que é a média, pessoal? Média é a média, não tem como explicar a média, né? Média é a metade de uma coisa. Tem uma laranja, corta no meio, vai ter, né, a média da laranja. Então, isso que a gente começa a ver. Então, vamos lá. Como que a gente começa a estudar essa questão? O que que a gente começa já a observar? Já começa a ver. Peraí. Compartilhar outra coisa aqui, stop share. Com relação à média. Só um minutinho, deixa eu entrar aqui numa parte aqui. Legal. Bom, Roselita aqui também, obrigado pela audiência. Vamos voltar aqui para a apresentação do slide. Então, primeiro que a gente viu aqui, que é uma recomendação que a gente faz, é o quê? Substituir as palavras que eu não entendo. Dispersão me causa ruído, ativo me causa ruído. Então, vamos lá e escrevo as palavras que eu acho mais legal. Então, em vez de dispersão, eu coloco separação. Em vez de ativo, eu coloco aqui, por exemplo, investimento. Investimento. Opa. Aqui o pulo do gato de como se preparar de forma muito rápida utilizando simulados, por exemplo, que nós vemos aqui que simulado também é uma forma muito rápida de você absorver o conhecimento. É muito importante também você fazer essa absorção através de
simulados. Então, o que a gente faz aqui? Primeiro, vamos fazer um desenho de média aqui, só para a gente ter uma ideia. Então, faz uma média aqui, meio. Quanto maior a separação, ou seja, tem uma separação aqui que é pequenininha, certo? Tem que desenhar, pessoal, faz desenho. Tem uma separação pequenininha, então, quanto maior for, vamos fazer uma separação zona aqui, quanto maior for a separação dos retornos, ou seja, o rendimento desse ativo paga para a gente, quanto maior a dispersão desse retorno em relação à sua, qual que é a pergunta aqui, em relação à sua média. Maior será o beta? O que é o beta, pessoal? O beta é uma medida de risco. Quanto maior o beta, maior o risco. Ó, a gente sabe que quanto mais volátil, quanto mais distante da média, tá? Isso aqui tem que dar uma lida no conteúdo para entender. Quanto mais distante da média, maior é o risco. Então, maior é o risco, tá certo. Maior é o risco, tá certo. Maior é o risco, tá certo. Putz, eu me ferrei, né? Tá tudo mais ou menos certo aqui. E a gente sabe também que, imagina só, pessoal, infelizmente, né, uma prática de mercado que fala o quê? Que as pessoas geralmente fazem o quê? Elas pulam cerca, né? Quando você pula cerca, o que você está fazendo? Você está tendo um desvio. Se esse desvio seu for padrão, olha só, se você teve um desvio de caráter, de conduta, tudo mais, não estou te julgando, apenas observando aqui os fatos, né? Se você teve um desvio, ok? E esse desvio que você teve aqui, neste caso em específico, é um desvio padrão, ou seja, meio que você está acostumado a fazer, seu risco vai ser maior ou vai ser menor da casa cair para o teu lado? O que vocês acham? Se você tem um desvio padrão, e esse desvio padrão é meio que constante, é padrão, é um desvio padrão, o risco vai ser maior ou menor? Ou seja, quanto maior a dispersão dos retornos de um ativo com relação à sua média? A resposta certa aqui, a alternativa é a alternativa C. C de sapato. C de casa. Brincadeira, eu sei. C de cebola. Por quê? Quanto maior a dispersão dos ativos, quanto mais separados os ativos ficam, e aqui você vai ter uma representação gráfica como um sino, por exemplo, quanto maior... Essa é uma pergunta um pouco mais desafiadora, tá? Eu sei. Quanto maior a dispersão dos retornos de um ativo com relação à média, maior vai ser o quê? O desvio padrão desse ativo. Mas ele vai desviar-se, ter um desvio padrão, ou seja, com relação à média, mais ele vai ter. Por exemplo, se o cara vai e pula cerca uma vez. Estou falando isso só para tentar gravar mais emoção na sua cabeça, tá, pessoal? Pode ser que seja um exemplo ruim para alguém e tal. Estou usando um exemplo aqui, babaca, qualquer um podia ser, mas isso aqui é só para poder gravar melhor no seu conhecimento, tá? Se, por exemplo, você tiver essa prática, esse desvio, uma vez, a chance, o seu risco vai ser menor. Mas está falando que aqui é maior o desvio. Então, não foi uma, não foram duas, não foi três, não foi quatro, foi cinco. Ou seja, quanto maior o desvio padrão, maior é o seu risco. Esse é um exemplo aqui de como você pode preparar uma aula para poder estudar melhor. E aí você usa, cara, sei lá o quê, pega uma caixinha de som para você poder dar aula, dá um nome para ela, essa aqui vai ser alto-falante, que ela fala alto. Então, usa aí o recurso que você quiser, a forma como você achar mais fácil. Legal? Então, assim, prepare uma aula para que você possa aí ter mais sucesso dentro do seu conteúdo e do seu conhecimento. Segunda dica de hoje: o treino é mais intenso do que a prova. Tá? Sócrates já dizia que conhecer a ti mesmo conhecerá o deuses e o universo. Pessoal, seguinte, o que isso significa? O treino, ele é mais intenso do que a prova. Durante um tempo, por exemplo, só vou dar um exemplo aqui aleatório, podia usar qualquer um, mas eu vou usar um exemplo pessoal aqui. Durante um tempo, eu treinei artes marciais. Só que eu nunca me aventurei em fazer artes marciais
Por quê? Porque, galera, eu sou peso pesado, velho. Peso pesado e trabalho com público, é complicado. Meu, imagina só, qualquer golpe que você toma, fica com o olho roxo, dá um BO, lascado. Quem trabalha com público, né? Quem trabalha em banco como a gente, sabe que o visual é muito importante. Imagina, eu cheguei lá para atender um cliente com o olho roxo. Não vai dar muito certo, não é muito aceitável isso. Né? Então, eu treinava, fazia treino de Muay Thai com uma equipe, e o professor, nosso mestre, sempre colocava o pessoal da equipe para treinar comigo. Assim, caramba, mas eu pensei, professor, o cara é peso leve, meu, vai treinar comigo? Né? Por que isso? Né? Ele falou assim, Rafa, deixa eu explicar um negócio para você. Se esse cara conseguir aguentar você, no estilo de assim, aguentar os seus golpes, pela sua estrutura corporal, pelo seu peso, né? Porque a categoria de peso, você tem peso pesado, peso leve e tal. Se ele consegue aguentar você, a hora que ele subir num ringue, vai ser brincadeira para ele. A gente treinava, em média, eram 2 vezes por semana, no mínimo, treinos de em torno de 2 horas, mas 2 horas intensas. E todo dia nós íamos para academia para fazer musculação, para fazer corrida, qualquer outra coisa, para treinar esses competidores para luta, para treinar esses competidores para batalha. Galera, sabe quanto tempo dura uma luta de Muay Thai, por exemplo? Você sabe? Alguém já estudou sobre isso, já treinou para compartilhar com a gente? Se sabe quanto tempo que dura uma luta de Muay Thai? Uma luta de Muay Thai tem a duração de 15 minutos. 15 minutos apenas. Então, veja só, olha que desafiadores, que loucura. Você treina por semanas, meses, até anos para subir num ringue e lutar no máximo 15 minutos. Então, o que eu estou falando para vocês aqui, pessoal? O treino, ele é muito mais intenso do que o próprio exame em si. Só que assim, se o seu exame tem uma duração de 3 horas, qual que é a dica de sucesso para nós aqui? Se o seu exame dura 3 horas, você tem que estar preparado psicologicamente para treinar, para poder ter uma atividade superior ao tempo do seu exame, ou no mínimo igual. Tá? Eu sempre recomendo superior. Então, se a aula vai durar 3 horas, meu amigo, você vai começar. Lembra do Pomodoro que eu falei ontem? Você começa estudando Pomodoro, vai lá, estuda 20 minutos, 25 minutos para 5. Daqui a pouco, no outro dia, começa a aumentar. Começa a estudar meia hora para 5. Eu, como tinha só 12 horas para me preparar para o meu exame, para a renovação do meu exame, o que eu fazia? Estudava meia hora, parava 5. Meia hora, parava 5. E aí eu comecei a aumentar, porque a prova tinha duração de 2 horas e meia, quase 3 horas. No último dia, eu fiz o dia inteiro de treinamento. Quando eu me preparei para o CFP, por exemplo, né, eu, como uma prova do dia inteiro, CFP não é só uma prova de 2, 3 horas. É uma prova de dia inteiro. É 2 períodos, manhã e tarde de prova, de exame. Então, o que que eu fazia? Eu comecei na técnica Pomodoro com 20 minutos de treino, mas quando eu chegava próximo, já estava perto do exame, fui aumentando para 1 hora, 1 hora e meia, 2 horas. Quando eu já estava próximo ao exame, aos finais de semana, durante a noite e aos finais de semana, eu já estava estudando de 3 a 4 horas consecutivamente. Mas isso não foi de um dia para a noite. Por exemplo, não sei se alguém aqui pratica corrida, que seja aqui online com a gente, ou no Zoom, ou aqui no YouTube. Não sei se você pratica corrida. Mas, por exemplo, quem pratica corrida sabe. Quando você começa a treinar, todo mundo que vai começar a treinar começa com o primeiro passo. Ninguém vai para um treinamento começando ali, meu, dando aquele os 40 quilômetros de maratona. Uma vez, inclusive, eu treinei uma ultramaratonista. Ela ia fazer uma maratona lá de Florianópolis, se eu não falho a memória. É uma outra maratona, são 140 quilômetros. E eu treinei ela, fiz uma programação neurolinguística nela, treinei ela naquele conceito que eu compartilhei com vocês de visualização. Ajudei que ela estava um pouco ansiosa, insegura com relação ao exame. Então, nós treinamos ela
para que ela pudesse ter êxito da prova. Meu, e foi muito legal. Tiramos todas as dificuldades, as ansiedades que ela tinha e foi muito bem sucedida. Então, você precisa se preparar, começando com meia hora, 20 minutos, e aumentando isso, pessoal. E aumentando até o passo que você consiga já se concentrar durante 3 horas. Geralmente, as pessoas ficam no exame durante ali 2 horas, alguma coisa assim, 1 hora e meia, 2 horas. Mas vocês têm que aproveitar cada minuto. E além dessa preparação, né, que é importantíssima, que é fundamental, que é a questão do desgaste físico, do desgaste mental que você vai ter durante o seu exame, tá? Minha sugestão para vocês também é a seguinte: vamos nos preparar como, que é o próximo segredo que eu quero compartilhar com vocês. O próximo segredo é: cuide-se. Rafa, como assim? Juvenal, que foi um filósofo, ele dizia o seguinte: uma mente sã precisa de um corpo são. Turma, a gente só consegue se cuidar de fato mesmo, assim, para que a gente possa ter resultado, ter êxito no nosso exame, no nosso dia a dia, se nós estivermos bem alimentados, se nós estivermos com o nosso corpo bem nutrido, se a gente estiver com o nosso corpo assim bem à vontade de entender mesmo quais são as nossas necessidades do dia a dia. Então, o que aqui Juvenal está compartilhando conosco, né? Que a gente precisa ter o quê? Um corpo são. Uma mente sã é um corpo são. E olha só a importância, pessoal, da alimentação. Você sabia que 2% do seu peso corporal é o seu cérebro? E o seu cérebro é a parte mais interessada aqui no nosso treinamento. Ele consome 20% do oxigênio que você consome, que você respira. Então, de tudo que você respira, 20% vai para o seu cérebro. Olha que bastante que é isso. 20% vai tudo para lá. E a energia do seu corpo também. Então, vamos lá, você comeu. Quando você come, 20% de tudo que você come vai alimentar somente o seu cérebro. Então, a alimentação é algo extremamente importante. Uma coisa que pouca gente sabe é que, do pescoço para baixo, não importa se você vai comer uma fruta, um pão, um doce, um macarrão, tudo que for carboidrato vai virar açúcar, vira glicose daqui para baixo. Né? Claro, tem alguns que tem tem alguns carboidratos que têm uma absorção maior, outras menores, enfim, não sou nutricionista para falar sobre isso, não tenho propriedade para falar sobre isso. Mas, enfim, por exemplo, você já percebeu que quando você ingere bebida alcoólica, eu não tenho esse hábito, né, de ingerir bebida alcoólica, mas quem ingere, por exemplo, você já percebeu que quando você ingere a bebida em excesso, você fica com dor de cabeça? Sabe por quê? Porque a ressaca, ela é um conjunto de sintomas de intoxicação. Então você agride demais o seu organismo. E ela basicamente vai atacar onde? O que que ataca mais ali a ressaca? Né? O álcool, ele ataca mais a quê? A questão dos níveis de açúcar no sangue e a desidratação, a quantidade de água, que são justamente os dois produtos, os dois alimentos principais e mais importantes do nosso cérebro, que é a água e é o açúcar. São dois alimentos fundamentais. A fruta, por exemplo, pessoal, ela é cheia de frutose. Frutose que depois que você ingere, vira glicose também no organismo. A fruta, se você não sabe, ela é composta por 90% de água. Ou seja, ela é extremamente importante para o nosso organismo, para o nosso dia a dia, para as nossas necessidades. Então, assim, se você puder comer uma fruta durante o treinamento, cara, é a melhor coisa do mundo. Eu, por exemplo, gosto de banana, porque eu acho muito saborosa a banana. Ela é prática para transportar, para armazenar. A banana, ela é extremamente acessível. Então, assim, cara, se você puder consumir banana, ótimo, show para você. Tá? Agora, assim, tem um detalhe que também é interessante compartilhar com vocês. Tá? É cuidado quando vocês forem se hidratar. Por quê? Beber água em excesso também é prejudicial. Cada pessoa tem uma necessidade diária de água. E essa necessidade é medida pelo quê? Pela sua sede. Então, é muito importante tomar cuidado.
Em vez de ficar tomando 2, 3, 4, 5 litros de água, porque quando você toma muita água, você acaba perdendo eletrólitos, que é um pouco de sódio, nutrientes, que vão sair na urina, que é, meu, é muito importante estes eletrólitos dentro do seu corpo para que você possa ter mais energia para o seu cérebro. Olha como isso é extremamente importante. 80% do seu corpo, meu amigo, é feito de água. Então, quando você come uma fruta, ou quando você bebe uma água, ou quando está com sede, cara, você está hidratando. Tomou um copo d'água, 20% é para o seu cérebro. Tudo que você consome é extremamente importante você entender aonde que, para onde está indo aquilo. Tá? E nesse momento de preparação para o exame, meu amigo, minha amiga, se preparar comendo bem, se alimentando bem, é a coisa mais importante que você pode fazer. Outro ponto que é extremamente importante durante o período de exame é dormir. Ah, Rafa, a coisa que eu mais gosto na vida é dormir. Tem gente que adora, tem gente que ama, tem gente que detesta. Dormir, né, é uma coisa que a gente faz todo dia e temos que fazer com mais frequência durante o período de exame. Estudos comprovam, essa aqui é uma foto que eu tirei da revista Veja, você pode dar um Google aí, lá em 2007, que ele mostra o quê? Que a memória de aprendizagem, ela acontece quando? Galera, só acontece quando a gente chega na fase REM do nosso sono. Que é a última fase, quinta fase do sono. Na primeira fase, a memória que ela guarda a parte mais cognitiva, assim, mais de instrumento musical, prática de esporte. Essa é a primeira fase. A segunda fase, ela é responsável pelo senso de direção que a gente tem, onde vai casa, trabalho, tal, não sei o quê. E a última fase, que é a fase REM, que é onde ocorrem nossos sonhos e tudo mais, é ali, pessoal. Essa fase, esse é o pulo do gato que a gente tem que ter, para quê? Para que você possa ter sucesso ali no seu estudo. Justamente é na última fase, na fase REM, onde vai assessorar, onde vai ajudar você na acomodação do seu conhecimento. Sabe aquele ditado? A noite foi feita para dormir? Então durma, pessoal. Tem gente que fala assim, meu, eu vou passar a noite inteira, vou virar madrugada estudando. Não faça essa bobeira. Cara, essas dicas são fundamentais. Você tem que dormir. Porque se você não dormir, não vai acomodar o conhecimento. Ele vai ficar só aqui no lóbulo temporal frontal e não vai ir aqui para a cachola, para o fundo da cachola, que é onde que a gente precisa. Então, respeite a sua cama. A sua cama é um lugar sagrado. Antes de dormir, toma aquele banho quente para você relaxar. Apaga todas as luzes. Ah, uma dica que eu dou para vocês, pessoal. Nunca, jamais durma com a TV ligada ou ouvindo alguma coisa. O ambiente mais com menos sonoridade possível é melhor para você se preparar. Por quê? Quando você está dormindo, você fecha os seus olhinhos, né? Aí você não vê mais nada. Mas o seu ouvido, ele continua captando tudo ao seu redor. Então, cara, olha que problema que você vai ter. Se você dorme com a TV ligada, você acaba sonhando com o que está acontecendo na TV. Aquilo é um problema. Então, Rafa, eu preciso de alguma iluminação. Coloque uma luz, de preferência luz mais avermelhada, porque remete ao pôr do sol. Então, coloque uma luz mais laranjinha, avermelhada, alguma coisa assim, bem fraquinha, para você poder dormir, tá? Por quê? Porque essa é a melhor fase de aprendizado que você tem, a hora que vai realmente acomodar o conhecimento no seu cérebro, tá bem? Essa é uma das dicas mais importantes que a gente não leva muito em conta, a gente não leva muito em conta essa dica, mas é uma das dicas mais importantes que eu posso compartilhar com vocês também neste treinamento. Turminha, vamos lá. Eu queria também ouvir de vocês algumas dúvidas. Então, você que está com o seu celular na mão ali, entra no site edupulses.io, tá? Coloca o PIN 19 1526 e manda para mim a sua dúvida. Cara, qual é a sua dúvida, Rafa? O que, que me deixa mais intrigado na hora de fazer exame? Quero uma dica disso, quero uma dica daquilo. Eu vou deixar aberto aqui esse painel
para a gente, tá? Vai ficar aberta essa tela, então vocês vão poder colocar e escrever uma dúvida. Meu, manda a dúvida. Viu que algum colega já escreveu uma dúvida que você tenha? Dá um joinha em cima daquela dúvida, porque ela vai subindo no ranking, tá? Essa aqui é uma ferramenta que a gente tem para poder ajudar vocês para fazer aquele plantão de dúvidas. Então, durante o meu minha fase aqui de treinamento que eu vou falando aqui, Rafa, você falou tal coisa, mas queria que você falasse sobre tal coisa. Queria que você falasse sobre tal assunto. Coloca aqui a sua dúvida para mim, tá? Eu vou voltar para o slide, vou continuar dando aula, mas vai estar aqui aberto o plantão de dúvidas para você colocar a sua dúvida aqui para a gente compartilhar. Se não tiver dúvida também, ok, a gente vai continuar o treinamento da mesma maneira. Mas se você puder colocar a sua dúvida, ajuda você, o amiguinho, e a aula fica muito mais dinâmica, muito mais divertida, muito mais legal. Peturminha, vamos lá. Supere-se. Supere-se. Não é sobre ser o mais talentoso, pois com o tempo, o esforço supera o talento, se o talento não se esforçar. Eu ouço muito uma frase, a galera fala bastante para mim, fala assim: meu, Rafa, pô, você é inteligente, você conseguiu certificações porque você é inteligente. Pessoal, quem me conhece sabe que eu não sou inteligente. Eu fiz vários testes de QI, eu não tenho nada acima da média, eu sou uma pessoa normal, como eu, como você, eu tive as mesmas dificuldades, problemas, mil, tá? Tive trabalhar no banco hoje também, das 9 às 6 da tarde, vim para cá, preparei, melhorei um pouquinho a aula, adaptei algumas coisas para o dia de hoje. Estou aqui junto com vocês a noite inteira. Então, assim, a minha vida, a minha agenda é igual à sua. A diferença é, pessoal, é o quê? É o esforço. É o quanto que você se esforça. Chega uma hora que o esforço, ele supera o talento. E é isso que eu queria falar um pouquinho com vocês neste próximo tema que eu vou compartilhar com vocês aqui, que é olha a hora. O que é o olha a hora, né? No olha a hora aqui, pessoal, a gente vai compartilhar com vocês uma das experiências que nós temos já durante a chegada na hora do exame. No dia da prova, pessoal, não é hora de você se aventurar. Então, assim, você tem que manter sua rotina. Então, uma receitinha muito rápida é que, assim, toma um bom café da manhã para despertar, com frutas, café, tudo bem. Meu, é extremamente importante. Vocês que já marcaram aí o exame, vocês contarem com o quê? Contem com o imprevisto. Por quê? Para quem chega atrasado, pessoal, nenhuma desculpa é válida. Então, é muito importante você contar com o imprevisto, porque pode ir lá furar o pneu do carro, por exemplo, né? Você pode ter, aí você tem que, meu, pegar um ônibus que pode atrasar, você pode pedir um motorista de aplicativo e atrasou. Quantas vezes já não aconteceu com a gente isso? Durante o trajeto e antes de entrar na sala, vem umas dicas minhas aqui para vocês, tá? Dicas de sucesso do Rafa. Durante o trajeto e um pouquinho antes de entrar na sala, eu, Rafael, gosto de fazer de ler as minhas anotações pessoais. Mas aí, pessoal, é uma questão minha, tá bem? Então, eu gosto de gravar meus mapas mentais, escrever ele várias vezes. Para quê? Para ativar minha memória de curto prazo. E assim, quando eu sento na cadeira para fazer a prova, eu já, na hora, já faço as minhas anotações. Que eu vou explicar para vocês também aqui como é que fazem algumas anotações aqui que são bem interessantes. Dica que é extremamente importante, pessoal. Roupas. Na hora do exame, você precisa usar roupas o quê? Confortáveis. E roupas confortáveis que eu coloco aqui é o quê? É no estilo cebola. Cara, ouve essa dica. O que é, Rafa, uma roupa confortável no estilo cebola? É aquela, pessoal, que você vai conseguindo tirar ou colocar ao longo do exame. A gente nunca sabe, velho, como é que vai estar o clima da sala. Eu, que sou careca, eu sofro com isso.
porque tiver um bendito ar-condicionado ligado na minha cabeça, meu, eu levo até toquinho, eu levo mesmo. E não tenha vergonha. Por quê, pessoal? Lembre-se disso, meu. Todo mundo que está ali está pagando para estar ali. Ali não é desfile de moda, hora do exame que você vai, não é desfile de moda, não é hora de você querer apresentar-se da melhor maneira possível, é hora de você passar no exame. Então, você precisa estar bem vestido, óbvio, né? Mas se vista de uma maneira que você consiga tirar a roupa e colocar a roupa durante o exame. Porque nessas 3 horas pode quebrar o ar-condicionado. Então você está lá todo entuchado de roupa. Ah, mas se eu tirar esse casaco aqui, vou estar com uma roupa esquisita. Então assim, meu, coloque milhões de roupas estilo cebola. Isso vai ajudar bastante vocês. Eu chego sempre com 1 hora de antecedência, ou até um pouco mais. Para quê? Para poder sentar, rever minhas anotações, ficar tranquilo. Meu, não, nem conto com imprevisto. Água, eu tomo só se eu sentir necessidade. Eu gosto de comer fruta. Eu falo para vocês, eu vou no exame, eu levo uma banana, eu tomo um café, eu tomo um copo d'água, mas sempre, pessoal, sempre, sempre, sempre eu vou ao banheiro antes de entrar na sala de exame. Por quê? Existe uma questão neurológica com relação a isso. Quando vocês ficam muito nervosos, assim, já aconteceu com vocês, cara, estou muito nervoso. O que faz na hora? Te solta o intestino, você fica com dor de barriga, ou a boca fica seca, ou você quer fazer xixi, o nervoso faz isso. Por quê? Porque o nosso corpo, lá na época dos homens das cavernas, vamos dizer assim, quando a gente ia fugir dos predadores, o corpo, o que ele fazia? Ele repelia o peso extra. Então, você tinha que fazer xixi, tinha que ir no banheiro, tinha que soltar todo o corpo. Dava ânsia de vômito, quem fica nervoso também dá ânsia, muitas vezes, porque o nível de adrenalina que a gente está, muitas vezes, quer expelir tudo que está no corpo para a gente poder correr. Só que agora não é hora de correr, é hora de se concentrar. Então, vá no banheiro, toma um bom café da manhã, mas faça o de comidas leves, não é hora de inventar a sarna, né? É hora de você colocar tipo, o que você gostaria mesmo de estar ingerindo, e você está comendo, para que você possa ter um bom sucesso ali na sua, no seu exame, na hora de você fazer a sua prova. Tá? Mantenha o ritmo, é outro segredo que eu quero compartilhar com vocês. Pessoal, a direção e o foco são tão importantes do que a velocidade. Hoje eu falei isso, inclusive, nos nossos grupos do Insta, do Telegram, e do WhatsApp. Queria passar um videozinho para vocês que fala sobre isso. Né? Acho que algum de vocês já assistiram esse vídeo. Quem você acha que vai ganhar? A lebre ou a tartaruga? Tira uma dúvida para mim aí. Vocês conseguiram ver o vídeo ou não? Eu acho que não passou o vídeo, né? Abre o áudio para mim, alguém aí. Não, Rafa, não passou. Ai, caramba, vamos lá. Eu pensei que era uma pegadinha. Não, mico ao vivo é assim, meu. Quem sabe faz ao vivo. É mico mesmo, né? A gente paga mico ao vivo no YouTube. Eu pensei que tinha sido uma pegadinha. Bem que, olha, que bom se fosse. Na próxima vez eu dou essa... A gente usa os recursos do PowerPoint, puxa para cá, para lá, faz um caramba quatro, mas... para passar esses